Olá, pessoal. Sejam bem-vindos à quarta temporada da série Ciência da Pandemia. Estou aqui de volta, e dessa vez para falar sobre um tema muito interessante e que ultimamente tem recebido muita atenção da mídia e despertado o interesse do público em geral, que são as vacinas. Vacinas são uma medida de profilaxia, ou seja, um procedimento preventivo que evita doenças, preservando assim a saúde da população. As vacinas, juntamente com saneamento básico e uso de antibióticos, estão dentre as intervenções que o homem fez que mais contribuíram para que os seres humanos tenham uma melhor qualidade de vida, vivendo mais e melhor. No entanto, o desenvolvimento de uma nova vacina não é algo trivial. Exige muita pesquisa e ainda existem diversas doenças contra as quais ainda não existem vacinas. Meu nome é Agnaldo Pinto e eu sou professor do Departamento de Microbiologia, Imunologia e Parasitologia da Universidade Federal de Santa Catarina. Olá, pessoal. Meu nome é Carlos Zanetti. Eu também sou professor do Departamento de Microbiologia, Imunologia e Parasitologia do mesmo departamento que o professor Aguinaldo, aqui na UFSC, em Florianópolis. Nós vamos fazer um rápido passeio sobre a história das imunizações, ressaltando as principais maneiras de se produzirem vacinas, que são produtos originados direta ou indiretamente de um micro-organismo infeccioso e que tem a capacidade de estimular o sistema imune e produzir, então, uma resposta imune protetora e, idealmente, bem longa, né? Ao que tudo indica, até o presente momento, uma vacina contra o vírus SARS-CoV-2 será imprescindível para o controle da pandemia de COVID-19 que estamos atravessando. Nessa temporada, nós pretendemos mostrar as diferentes abordagens que têm sido utilizadas no desenvolvimento de uma vacina, bem como apresentar as que estão em andamento para um desejável futuro controle da pandemia de COVID-19. Também falaremos sobre fake news relacionadas às vacinas, pois há muito material duvidoso na internet sobre esse assunto, o que gera bastante desinformação no público em geral. Então, a gente vai fazer um rápido passeio aí, contar um pouco de história. E, assim como afirma essa frase desse filósofo, Auguste Comte, que não se conhece completamente uma ciência enquanto não se souber da sua história, a história das vacinações, elas não são importantes só do ponto de vista médico, biomédico, elas são importantes do ponto de vista sociológico, jurídico, antropológico e mesmo filosófico, né? Sobretudo no que tange à ética, né? A ideia de que a exposição a um determinado patógeno, se não matasse o indivíduo, poderia levar a uma proteção contra futuras infecções, é conhecida por diferentes civilizações antigas há muito tempo, né? Eu destaco aqui um trecho de um livro de um historiador antigo grego. Ele está descrevendo como as pessoas cuidavam dos doentes, e ele diz o seguinte, nesse seu livro escrito em 430 a.C.: eram uns sobreviventes que com mais frequência se apiedavam dos moribundos e doentes, pois conheciam a doença por experiência própria, e a essa altura estavam confiantes na imunidade, pois o mal nunca atacava a mesma pessoa duas vezes, pelo menos com efeitos fatais. Essencialmente é para isso que a gente usa vacina, ou para se proteger e não ter a doença, ou em algumas situações para se, caso a gente venha a se infectar, ter uma doença mais branda. É interessante como, desde aquele tempo, a gente pode, nesse livro, ele traz muitas semelhanças com o que a gente vive hoje, né? Os atenienses, quando essa epidemia chega lá, eles acusam os peloponésios de fazerem, envenenamento de suas cisternas. Eles dizem que são os médicos e seus auxiliares que mais morrem porque eles não conheciam a natureza da infecção e muitas outras coisas que a gente vive no momento. Então, sabendo disso, que a gente, uma vez exposto a uma determinada doença, se a gente não morresse, a gente tinha imunidade, contra ela no futuro, muitas civilizações tentaram deliberadamente adiantar o processo, ou seja, criar uma pseudodoença mais branda para que depois, durante uma epidemia, as pessoas não morressem. Isso está descrito, essencialmente no Oriente, né? Principalmente, talvez a descrição mais antiga seja em livros sagrados hindus, que falam da variolação.
Variolação era a inoculação proposital, deliberada, um material extraído de uma ferida de um doente, numa pessoa sadia, saudável, para que ela não se infectasse futuramente. Os indianos usavam um processo, isso é descrito desde então de muitos séculos antes de Cristo, mas uma descrição bem detalhada começa a partir do século XVI, século XVII, sobretudo com esse livro que está referido aqui embaixo na tela, quando um irlandês vai à Índia e ele descreve detalhadamente o que eles fazem lá. E por incrível que pareça, ele é muito semelhante ao método que depois a varíola foi erradicada do planeta. E faziam uma pequena abrasão e um ferimento no braço das pessoas, depois inoculavam um material extraído de uma ferida de uma pessoa doente e ela gerava uma infecção. Essa infecção era restrita à região da inoculação, não espalhava pelo corpo e a pessoa depois era considerada protegida, né? Isso era uma atividade comunitária dentro de rituais religiosos. Eles tinham até uma deusa que incorporava o espírito da varíola, que era Shitala Mata, e que ela tanto protegia quanto matava, dependendo do karma do indivíduo. Na China, eles usavam um método um pouco diferente. Eles pegavam feridas de pessoas que tinham a varíola de uma forma mais branda, cascas dessa ferida, e maceravam, faziam um pó, e esse pó, então, era soprado, insuflado nas narinas, principalmente de crianças, né? A varíola, dessa forma, eles protegiam as crianças, e a varíola raramente acometia adultos na China. E seja de uma forma ou de outra, essa técnica que aparentemente essa atividade, né, de induzir imunidade artificialmente se espalhou por toda a Ásia, chegou à África, tem algumas descrições que o Egito também se fazia isso, em outras regiões da África, mas o importante aqui para a história das vacinas é que ela chega a Constantinopla, né, a atual Istambul. Ali, num determinado momento, no século XVIII, morava a Lady Mary Montagu, e que teve uma importância enorme de levar o conhecimento desse tipo de técnica para Londres, onde vai inspirar Edward Jenner a fazer a primeira vacinação humana. Eu vou destacar algumas coisas dessa Lady Mary, porque ela tem uma importância enorme para essa história, embora eu ache que ela seja um pouco negligenciada, né, dentro dos livros de história, mas ela teve experiências pessoais com a varíola. O irmão mais novo morreu, ela pegou varíola e se recuperou. Ela foi para Constantinopla com seu marido, que era o cônsul lá britânico no Império Otomano, e ela testemunhou, então, a execução dessa variolação. Ela pediu para um médico inglês inocular seu filho em 1717, volta para Londres, traz essas informações, divulga essas informações. Ela era uma mulher muito culta, ela escrevia muito, ela divulgava isso. E em 1722, durante uma epidemia bastante grande na Europa, inclusive nas colônias, o estado de Massachusetts estava muito afetado por essa epidemia, ela pega e pede para um médico também inocular sua filha. Claro que ela sofreu muita resistência, né, tanto da igreja, quanto da imprensa, quanto do público em geral, porque era uma coisa nova para eles, mas o fato é que funcionava, e aos poucos essa resistência foi caindo. Em 1722, ela convence uma princesa de Gales a fazer um experimento com prisioneiros, se submetessem à inoculação. Ela muda o nome, né, ela não usa mais variolação, ela usa esse termo inoculação, e que passa a ser comum lá com os ingleses, e os prisioneiros, felizmente os prisioneiros que foram utilizados nesse experimento, sobreviveram tanto para a felicidade deles, que eles foram libertados, né, comutaram a pena, como para a nossa, porque foi possível então se continuar com essa prática até chegar em vacinas, né? E os médicos britânicos, o colegiado médico britânico, só aprova isso em 1754, né? Teve uma grande resistência. Então, ela foi uma pioneira na medicina preventiva, ela inspirou Edward Jenner, que eu vou falar dele daqui a pouco, e no tempo dela, essa prática já foi considerada a maior conquista médica até lá. E no final das contas, isso culminou, junto com a descoberta do Jenner, no nascimento de uma nova área da ciência, que é a imunologia, né? No século seguinte. Jenner, ao contrário dela, não era um aristocrata, ele era um médico das regiões rurais, ele tratava campesinos. E ele era, além de médico, ele era um naturalista, um tipo de um biólogo atual, né? E muito observador, ele já tinha observado que algumas vacas tinham feridas nas suas tetas, muito semelhantes às bolhas que nascem nas pessoas que têm varíola.
E também ele observou que as mulheres, que eram as responsáveis pela ordenha na época, parece que era uma atividade essencialmente feminina, quando elas eram expostas a essa doença bovina, elas tinham uma versão mais suave da doença. Poderiam até aparecer bolhas na região da mão, às vezes nos braços, mas isso era contido. E associou também um ditado popular lá do Reino Unido, que era que quem contraiu a varíola de vaca, cowpox, não contrairá a smallpox, que é a varíola humana. Bom, qual foi a genialidade dele? Ele pensou o seguinte, por que não associar a inoculação deliberada, proposital, como é o que a lei de Mary trouxe para o nosso conhecimento, mas ao invés de injetar material humano, que obviamente traz muitos riscos, injetar material de vaca, que até então ficava só restrito aos campesinos, né, as pessoas que lidavam com o gado. E foi isso que ele fez. Ele testou essa ideia pela primeira vez, para arrepio de muitos, numa criança de 8 anos. Ele injetou material extraído de teta de vaca, esperou a ferida cicatrizar depois de 14 a 21 dias, e quando isso estava cicatrizado, ele injetou vários ml de pus de uma pessoa com varíola. O menino não morreu, sobreviveu, e estava aí descoberta a primeira vacinação humana. Ele fez em 1796, teve uma certa dificuldade dele publicar, ele só publicou isso em 1798, por isso há uma pequena discordância de datas aí em algumas publicações, mas o fato é que isso foi tão importante, a população e as pessoas perceberam que isso funcionava, a ponto de, mesmo naquela época, o Brasil, que era o fim do mundo para eles, né, chega no Brasil em 1804, só 6 anos depois da publicação. Chegou através do Barão de Barbacena, que enviou para Lisboa pretos escravizados para que eles fossem imunizados na forma jenneriana. Injetaram varíola de vaca no braço dessas pessoas, eles foram trazidos para cá e daí a vacinação era feita de braço em braço. Tirava do braço de um, passava para o braço de outro. Isso, obviamente, tem intercorrências, tem muita discussão sobre isso, não dá tempo da gente falar disso agora, mas o fato é que isso foi sendo, aos poucos, assimilado como muito importante. A ponto de um século, exatamente um século depois, o ministro da Saúde, Oswaldo Cruz, conseguir promulgar uma lei, a lei da vacina obrigatória da varíola, em 31 de outubro de 1904, e isso gerou uma revolta muito grande, um quebra-quebra na capital da República, que foi conhecida como a revolta da vacina, que a gente pode falar um pouco mais no episódio de fake news. Aqui tem uma foto da década de 50, de um pesquisador junto com seus auxiliares, mostrando aqui as vacas sedadas e onde eram mantidas, então, os estoques de vírus de vaca que eram retirados para depois ser utilizados na imunização de pessoas. O Jenner teve muita sorte. Sorte de não dar uma reação muito grave na criança, sorte de ter usado um vírus que está indicado aqui como cowpox, que é o vírus da varíola de vaca, e ele ser muito próximo molecularmente da varíola, do vírus que causava varíola major. Uma varíola major era a forma mais grave de varíola. E ele é mais próximo até do que o vírus de varíola de macaco, que geneticamente é muito mais próximo do que nós. Então, foi uma sorte, porque geralmente vírus do mesmo gênero, de espécies diferentes, não dão proteção. A gente não se imuniza contra um flavivírus de febre amarela, por exemplo, e fica protegido contra a dengue, que pertence ao mesmo gênero. E o Pasteur disse que a sorte favorece as mentes preparadas. Depois dessa vacina de varíola, que teve uma importância enorme, né? Só para a gente ter a noção do que isso significa, só no século XX, nos primeiros 80 anos, porque na década de 80 ela já estava erradicada, morreram 300 milhões de pessoas de varíola. Ela matou mais que todas as guerras juntas e muitas pessoas ousam dizer que ela matou mais do que todas as outras doenças infecciosas juntas. E quando ela não matava, ela deixava a pessoa desfigurada, né? Matou gente muito importante e famosa, como faraós, imperadores, czares, em diferentes regiões do globo, e matou gente também que não menos importante, mas muito menos famosa, como 90% da população nativa americana com a invasão espanhola das Américas, né, a partir do século XVI. E a história poderia ser diferente se essas pessoas também famosas que pegaram varíola tivessem morrido, né? Primeiros presidentes americanos, Stalin na Rússia, Pizarro, Mozart, Beethoven, todos eles tiveram varíola e se curaram. Só para dar uma dimensão do quanto essa doença se espalhava.
Bom, depois de um século, como eu já citei, o Pasteur faz a segunda vacina. Na verdade, ele faz várias vacinas. Ele tinha feito uma vacina contra a cólera aviária, ele tinha feito uma vacina contra carbunco, mas eram vacinas veterinárias. Ele é chamado, no final dos anos 80 do século 19, a fazer uma vacina contra a raiva, que era um problema muito grave na Europa naquele momento. Ele descobre várias técnicas, por exemplo, passar vírus em animais, animais de laboratório, não mais ter que buscar na fonte selvagem. Isso facilitou muito, né? E, essencialmente, para fazer a vacina de raiva, ele pegava uma fonte de vírus selvagem, injetava em coelhos, mantinha o vírus em coelho, quando esse coelho ficava paralítico, ele passava para um próximo coelho. Com isso, ele foi fixando o vírus e transformar esses vírus selvagens em vírus de laboratório. Quando o animal estava paralítico, ele retirava o sistema nervoso central, colocava num recipiente de vidro para desidratar, depois de 14 dias pegava um pedaço desse tecido, macerava, colocava uma solução salina e injetava em cães. Isso aqui é só demonstrativo, na verdade ele inoculava intramuscularmente. Depois de fazer muitas inoculações desse material que ele acreditava que estivesse atenuado, ele pegava material de um animal selvagem, né, naturalmente infectado, e injetava diretamente na cabeça desses cães ou diretamente dentro do crânio. E assim protegia os animais. Ele tinha vontade de testar isso em gente, mas evidentemente era muito perigoso. Ele não fez isso até que apareceu em 1885 esse menino na casa dele, que era também o laboratório dele, menino de 9 anos que tinha sido violentamente agredido por um cão raivoso e o desfecho, todo mundo sabia, ia morrer de raiva. Ele chamou o Dr. Hu, que era o seu assistente, que era médico, né? O Pasteur não era médico, e fez a imunização da forma que ele fazia nos cães. Deu 28 doses de vacina nesse menino, duas por dia, durante 14 dias, uma de manhã e uma de tarde. E esse menino se salvou da raiva e ele conseguiu uma fama gigantesca, porque a raiva é uma doença terrível, e isso inspirou muitos outros pesquisadores a buscar descoberta de vacinas para outras enfermidades. Como eu disse, ele imaginava que era uma vacina atenuada, mas tudo indica que não. O vírus da raiva ele é muito sensível a qualquer tipo de intervenção física ou química, e nesse processo de desidratação, o vírus se inativava. Ou seja, quando ele injetava essa vacina, ele estava injetando os componentes proteicos do vírus, mas não vírus com capacidade de replicação, né? Pelo menos nos casos que deram certo. Bom, depois do Pasteur, no final do século XIX e começo do século XX, aparece em produção de algumas vacinas, eventualmente, sempre baseadas na atenuação e na inativação, que no próximo episódio aqui da série vai ser tratado com mais detalhes. Né? Uma novidade aparece em 1923. Graças a esse Gaston Ramon, um francês também, ele, em cima de descobertas de outros pesquisadores, né, essa é a essência da ciência, né, é tudo degrau a degrau, ele conseguiu atenuar toxinas, inativar toxinas, o termo correto. Né? Existem doenças que não são causadas pela própria bactéria, mas sim pelo corpo da bactéria, mas sim pelas proteínas que elas secretam, que são as bactérias toxigênicas. Botulismo é assim, difteria, cólera, tétano. E então, em 23, ele inativa a toxina difterica com formol e inaugura uma nova categoria de vacinas, que são as vacinas de toxoides. Toxoide é o nome que se dá para toxina inativada. Esse mesmo Gaston Ramon, em 26, desenvolve o toxoide tetânico, duas vacinas que estão em uso até hoje. Em 1927, esses dois pesquisadores, também do grupo do Pasteur, o Calmet e o Guérin, esse da esquerda é o Guérin e o da direita o Calmet, eles fazem a vacina de BCG, que está em uso também até hoje. É uma vacina contra a tuberculose e é uma vacina atenuada. Naquele tempo, eu acho que eles não tinham pressão, eles não tinham pressão de ter que publicar muita coisa para melhorar na carreira. Eles isolaram o Mycobacterium bovis, que causa tuberculose em bovinos, e cultivaram em cultura, né, artificialmente, durante quase 14 anos. Fizeram mais de 230 passagens. E com isso, essa bactéria
eles consideraram que ela estava atenuada. Eles começaram os primeiros ensaios clínicos em 1921 e desde 1927, quando ela foi liberada para uso, ela ainda é a mesma vacina, essencialmente. É a vacina humana mais antiga em uso. E, para terminar a minha parte, em 1935, aparece a vacina de febre amarela, uma vacina também que desde aquela época está em uso. Evidentemente que o processo de produção tem se otimizado, mas é essencialmente a mesma. E isso foi possível porque um pesquisador, alguns anos antes, tinha conseguido demonstrar que os vírus se propagavam em ovos embrionados. Pega um ovo de galinha que foi galado, coloca ele para chocar, o embrião, o pintinho, começa a se desenvolver e esse material é muito rico para desenvolvimento de vírus. Tanto que muitos vírus são isolados assim até hoje e algumas vacinas são produzidas assim. E esse Max Taylor, então, através de passagens seriadas de um vírus que ele tinha isolado de macaco, um vírus selvagem de febre amarela, ele faz inúmeras passagens, mais de 80, e sempre dentro de um ovo, passando para outro ovo, ele percebe que esses vírus perderam a neurovirulência, isso testado em macacos. E aí se fizeram testes em humanos e até hoje essa vacina é usada. Então é outra vacina atenuada, o vírus consegue infectar, consegue replicar, mas não consegue causar doença e ela essencialmente é a mesma em uso até hoje. Eu encerro essa minha parte nesse, até mais ou menos o período antes da Segunda Guerra, do século passado, e eu passo a palavra agora para o professor Aguinaldo, que vai dar a sequência das descobertas posteriores a esse período. Muito bem, pessoal. Aqueles que assistiram a temporada 1, talvez se lembrem que eu comentei que na década de 40 ocorreu um grande marco na biologia, que foi o desenvolvimento de cultura de células. Então, nessa época, a gente aprendeu como cultivar células de animais nessas plaquinhas, nessas garrafas, né? E isso foi um avanço muito grande, porque a gente pôde, a partir daí, isolar vírus, uma vez que os vírus somente crescem dentro de células. Então, a partir dessas culturas de células, era possível cultivar vírus, isolar esses vírus e utilizá-los para produção de vacinas, por exemplo. Então, utilizando essa metodologia de cultivar vírus em células em cultura, é que vai ser desenvolvida a próxima vacina nessa continuidade histórica, que é a vacina contra a poliomielite, também chamada de paralisia infantil. A poliomielite, então, é uma doença muito importante e nessa época, então, por volta de 1940, na década de 40, haviam vários grupos procurando uma vacina contra a poliomielite e os dois grupos principais eram os grupos liderados pelo Dr. Jonas Salk ou Dr. Sabin. Ambos, então, utilizavam vírus produzidos nessas culturas de células, mas com abordagens diferentes. Salk utilizava uma vacina de vírus inativado e Sabin pesquisava uma vacina de vírus atenuado. Acontece que Salk foi o primeiro a testar sua vacina em seres humanos. Ele, nessa corrida pela vacina contra a poliomielite, ele conseguiu desenvolver uma vacina primeiro. Em 1952, ele fez testes dessa vacina num pequeno grupo de seres humanos e viu que a vacina era segura. E ocorreu que nesse mesmo ano, em 1952, houve uma grande epidemia de poliomielite nos Estados Unidos, uma das maiores epidemias de poliomielite naquele país, e isso fez com que essa vacina fosse utilizada na vacinação dos seres humanos, né? Então, já no ano de 1954, quase 2 milhões de crianças foram vacinadas na América do Norte, utilizando a vacina de Salk, e ficaram protegidas contra a paralisia infantil. Era uma vacina segura, ela induzia uma proteção de aproximadamente 70% dos vacinados e ela requeria diversos reforços para essa imunidade se manter. Logo depois, alguns anos depois, Sabin também finaliza o desenvolvimento de sua vacina, né? Então, em 1958, Sabin tem essa vacina atenuada pronta, mas ele não pode fazer testes da vacina nos Estados Unidos, porque a maioria das pessoas lá já eram vacinadas. Então, Sabin testa essa vacina em diversos países, entre 1958 e 1960. Testa em Singapura, Rússia, países da Europa Oriental, diversos países. E observa-se, então, que é uma vacina também segura e que induz imunidade protetora. Então, atualmente, essas duas vacinas elas ainda são utilizadas na imunização contra a poliomielite. E no Brasil, essa vacina, a vacina de Sabin, ela passa a ser utilizada a partir de 1960, né? E ela é associada com esse personagem aqui, que é o Zé Gotinha,
que é um personagem que a maioria da população brasileira tem bastante simpatia. Então, essa é uma vacina que vem sendo utilizada há bastante tempo no Brasil. E como se tem essas duas vacinas, elas são muito seguras, um tempo depois se busca a erradicação da poliomielite pela vacinação em massa da população. Né? A erradicação de uma doença através do uso de vacinas, ela é possível quando o micro-organismo que causa essa doença, ele somente infecta seres humanos, ele não infecta outros animais, que é o caso do vírus da poliomielite. Então, essa tentativa de erradicação ela tem início nas Américas, através de uma iniciativa da Organização Pan-Americana de Saúde, isso em 1985. O Brasil tem o último caso de poliomielite em 89, o último caso de poliomielite nas Américas aparece em 1991, aconteceu no Peru. E em 1994, então, é considerada erradicada a poliomielite nas Américas. Isso, quando falamos sobre isso, é a poliomielite selvagem, a poliomielite que se transmite entre as pessoas. Há toda uma campanha mundial para a erradicação da poliomielite, ela já foi erradicada da maioria dos países, mas há alguns lugares ainda onde ela ainda existe. E essa ideia da erradicação de uma doença, ela não começa com a poliomielite, mas sim com a varíola. Então, como o professor Zanetti falou, uma doença foi muito importante no passado. E também se tem uma vacina, né, mais recente contra a varíola, que era uma vacina que utilizava uma agulha bifurcada, como a gente vê aqui. Essa agulha ela era mergulhada no fluido vacinal e no braço da pessoa, a pessoa recebia vários toques, né, várias lancetadas com essa agulha. Isso causava uma reação inflamatória muito severa. Pode acompanhar aqui nesses desenhos mostrando a inflamação do dia 4, dia 7, dia 14, dia 21. E isso deixa uma cicatriz no braço das pessoas. Então, as pessoas que nasceram até a década de 70, elas têm uma cicatriz no braço e uma dessas cicatrizes é a vacina contra a varíola. Muito bem, tendo então essa vacina muito eficiente, em 1950, a OPAS novamente decide erradicar a varíola nas Américas. Então, passa todo um trabalho maciço de vacinação nas Américas. O Brasil é o último país das Américas a erradicar a varíola, né? Isso acontece em 71. O último caso de varíola natural, ele acontece na Somália, em 1977. No ano seguinte, há dois casos no Reino Unido, mas é um acidente que acontece num laboratório. E em 1979, a varíola é declarada erradicada do mundo, né? Então, porque também o vírus da varíola é um vírus que somente infecta seres humanos. Então, a gente pode ver que essa é uma propriedade, uma vantagem do uso de vacinas, que é a possibilidade de erradicação de doenças. Muito bem, voltando para a década de 60, 70, nessas duas décadas, há um desenvolvimento de muitas vacinas, muitas das quais a gente tem em uso ainda hoje. Então, vacina contra sarampo, contra rubéola, contra cachumba, diversas outras vacinas. E essas vacinas, elas são feitas ou usando as estratégias que o professor Zanetti já comentou, ou elas são atenuadas ou inativadas, ou utilizam somente uma molécula desses micro-organismos. Esse slide, nesse desenho, que é uma linha do tempo, né, ele mostra todas as vacinas que estão licenciadas, quando elas surgiram. Depois, se vocês quiserem, vale a pena pausar o vídeo e olhar com atenção, porque tem muita informação nesse slide. Mas, como eu disse, até a final da década de 70, as vacinas seguiam esse padrão, essa forma de desenvolvimento apontada pelo professor Zanetti. Em 86, surge a primeira vacina que é feita utilizando-se uma nova abordagem, que é a tecnologia do DNA recombinante. Então, tem essa vacina contra hepatite. Nos anos 2000, vai surgir a vacina contra papiloma vírus, que também é uma vacina recombinante. E nessas décadas também surgem vacinas conjugadas, e sobre isso eu falarei no próximo vídeo. Mas então, aqui a gente tem um panorama geral sobre quando as vacinas surgiram e quais vacinas. A eficácia das vacinas ela é claramente demonstrada observando gráficos como esse, que é um gráfico de número de casos de uma determinada doença, nesse caso é sarampo, né? Então, a gente tem aqui o número de casos nesse eixo, um número elevado de casos. E quando surge uma vacina, na década de 60, veja como há uma diminuição do número de casos de sarampo, fica bastante baixo. Isso é observado para várias doenças, coqueluche, rubéola, né? Então, isso mostra a eficácia que as vacinas têm em diminuir o número de doentes que são acometidos por aquele determinado patógeno. Bom, apesar desse sucesso, então, que são as vacinas para a prevenção de diversas doenças, né, existem, claro, muitas doenças, como essas que estão apontadas aqui na tela, contra as quais a gente ainda não tem uma vacina, apesar do número muito grande de pessoas trabalhando no desenvolvimento dessas vacinas, muito dinheiro investido também, né? Então,
Isso ocorre por uma série de fatores. Por exemplo, pela complexidade do ciclo de vida de determinados micro-organismos, ou porque pelo desconhecimento de qual tipo de resposta imune deve ser induzida pelo sistema imune, que seja uma resposta imune protetora contra esses micro-organismos. Certamente teremos a oportunidade de discutir isso um pouco mais em outros vídeos. É isso, então. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixem um curtir aqui embaixo. E nos próximos vídeos, nós discorreremos um pouco mais em detalhe sobre os tipos de vacinas. E já no próximo vídeo, o professor Zanetti vai nos contar como as vacinas interagem com o sistema imune, induzindo uma propriedade chamada memória imunológica, que é imprescindível para que uma vacina tenha sucesso. É isso, um abraço, até a próxima. Tchau.